Mano. Mano. Vambora, né? Jogar um Roblox. Porque eu parei de jogar Legendary Sim, muito joativo. Sem nem mais kaitar, acredito. Só vou jogar. Agora só jogo joguinho de corrida. Joguinho de mata-mata, de tiro Roblox. É, mano, é gang. Muito gang. Ah, liga não pro som do celular, né? Porque eu tô com literalmente o ventilador do meu celular pra me esquentar. Tá sem até ligar no carregador. Ai, carrinho. Ai, eita, olha o Supra. O Supra é mó lixo. Quer ver um rachinho, não? Você tomou um cu. Deixa eu ir. Quem tá aqui no André? Aí bonito, né? Ó o esqueleto. Ó o esqueleto. Não é Halloween não, moço. Não é Halloween não. Olha, ó o Supra, ó. Seu pobre, seu inútil. Motorzinho brega. É ruim, viu? Café da porra. Não, o casaco é bonito, mas é muito, muito devagar. Chora! Chora! Tá, bora ver, né? Opa! Peraí. É melhor... Mesmo? Confia! Supra boy, Team boy, Supra fame boy, se fodeu. Eu sei muito bem dessa mina. Ih, saiu correndo. Oh, meu Deus. Oh, saiu correndo. Ah, bicho. Odeio esses caras do tubo. Vou ficar aqui passando com o meu GTR. Ah, meu Deus! Tô juntando uns 400 mil pra comprar uma carro esportivo. Ele é bom, parece. Parece ser bom. Não conheço muito ele.
Ai, olha o. Eita, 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 eita. Não, não cai. Arranca, arranca, peraí. Ai. Tem que bater alguém? Tem muita, tem muita gente. Uma coisa, eu acredito que eu vou ficar em segundo lugar, por causa que essa Ferrari aqui parece que eu vou fazer perda. Sei lá se que é a Ferrari, eu acho que é uma Ferrari, não faço ideia. Ah, GTR. Puta que pariu. Arranquei, arranquei. Bora! Bora! Bora, GTR! Eu conheço muito bem essa menina, mas ela punha. Não sei, eu conto a música toda. As coisas 16, mas. A menina não foi que era. Sou burro, eu sou burro, sou burro, eu sabia. Eu sou burro. Não conheço muito bem essa mina, mas ela já conheceu. Pode ficar, nada mal. Tá doido, é, bicho? GTR é muito potente, doido. Mentiu. Na moral, doido. Ei, carro bonito da peste, que potente, doido. Não, quem gosta disso pra ter que morrer, doido. Pelo amor de Deus. Vou ter que correr. Nossa, ela tá sofrendo. Deixa eu. Não. Ah, é isso. Ó, bem mais liso, doido. Tá doido. Ó. Muito liso. Ó. Ai! Vambora, essa corrida de betas. Não gostei, vai embora, tchau. GTR, eita pega! É, vou mostrar o carro pra vocês, o carro que eu quero comprar. Favorito aqui, esse carro é bonito, viu? Mas porra, ele tá aqui, não, nem é tão lento assim. Aqui, ó, musiquinha, né? Ó, o rev. Ah, clássico de 3 XT. Esse daqui é o primeiro carro. Não, esse é o segundo carro que eu consegui. Peguei primeiro esse daqui. O carro dele da porra, tá? Por favor, me coma. Aí depois eu fui e peguei esse daqui, ó. Aí eu botei motor Titan nele. Esquece, ele é muito potente. Tá bom. Está acabando a bateria do Power Bank, ó. Peraí, já volto.